Aplausos. Boa noite, senhoras e senhores. Estamos aqui nesse teatro enorme, com essa plateia vazia aqui atrás, porque são tempos diferentes. Mas hoje é um dia especial, em homenagem a esses tempos diferentes, em que vamos celebrar a vida, a carreira e a obra de Emílio Pita, um dos nossos maiores atores, nascido nessa terra de pinheiros, pinhões e frio, muito frio. Antes da gente começar a falar do nosso maravilhoso colega e amigo Emílio Pita, eu vou fazer um pequeno texto em homenagem a esse dia que é de celebrar um dos nossos maiores atores e por isso teremos muitos atores, teremos músicos, cantores, bailarinos, teremos muita coisa nessa live que se chama Ao Pita com Carinho. Então, para começar, senhoras e senhores, eu vou apresentar Ozymandias, de Percy Shelley. Ao vir de uma terra antiga, disse-me o viajante, duas enormes pernas de pedra, sem corpo, acham-se no deserto. Perto delas, enterrado na areia, uma cabeça despedaçada, os lábios desdenhosos, o olhar frio e arrogante de quem comanda, aspecto que o escultor bem conhecia. Quantas paixões ainda sobrevivem marcadas naqueles fragmentos sem vida. A mão que o escarnecia, o coração que o alimentava. Escrito num pedestal, leem-se as seguintes palavras. Meu nome é Ozymandias, rei dos reis. Contemplai minhas obras, ó poderosos, e desesperai-vos. Nada mais resta ali ao redor. Só a decadência da colossal ruína e a ilimitada areia que se estende ao longe, rasa, nua, abandonada. Percy Shelley escreveu Ozymandias, impressionado ao ver pela primeira vez na Inglaterra as gigantescas esculturas egípcias. E fala sobre o tempo que passa e derruba tudo. Como diz nosso grande filósofo e cantor, o pequeno, gigantesco Nelson Ned, tudo passa, tudo passará. Esse lindo teatro passará. Essa bela cidade de Curitiba passará. Esse governo passará. Essa pandemia passará. Mas hoje é dia de falar de quem ainda está com a gente, o nobre Emílio Pita, nosso amigo, e para celebrar, porque a propósito, ontem foi aniversário de Emílio Pita, mas hoje é o dia do amigo, eu trago um amigo que eu adoro, tenho profunda admiração, então, por favor, recebam agora Richard Rebelo. Obrigado! Meus amigos são todos assim. Metade loucura, metade santidade. Escolho-os não pela cor da pele, mas pela pupila, que tem que ter um brilho questionador e uma tonalidade inquietante. Escolho-os pela cara lavada, pela alma exposta. Não quero só o choro ou o ombro, mas sua maior alegria. Afinal, quem não sabe rir junto, também não sabe sofrer junto. Meus amigos são todos assim, metade bobeira, metade seriedade. Não quero risos previsíveis, nem choros piedosos. Quero amigos sérios daqueles que fazem
da realidade a sua maior aprendizagem, mas que lutam para que a fantasia nunca acabe. Não quero amigos adultos ou chatos, quero os metade infância, metade velhice, crianças para que lembrem sempre do sabor, do calor, do valor, do vento no rosto, velhos para que não tenham pressa. Meus amigos são todos assim, e eu os vendo assim, meio loucos, santos, bobos, sérios, crianças ou velhos, nunca me esquecerei que a normalidade é uma ilusão imbecil e estéril. Obrigado, Fernando Pessoa. Feliz aniversário, Emílio Pita. Obrigado, Fábio Silvestre, meu amigo mais louco e genial que eu conheço. E aí? E aí, Richard? Tudo bem? Muito bem, estamos começando? Começamos agora. Agora, agora é pra valer. Agora é pra valer. Rapaz. Agora acabou a brincadeira. É, e aí? Emílio Pita. Qual que é o assunto desse encontro aqui? É esse? Milhões de vídeos que a gente vai ficar passando aqui, diversos amigos, artistas, gente que queria, teve gente que quis mandar vídeo, mas já não dava mais, a gente tem um limite de tempo, assim, então muito obrigado a quem não conseguiu mandar, porque a gente entende a correria da vida, mas hoje é dia de celebrar o Pita, Pita que é um ator que nasceu em Londrina, ele sempre se chamou de pé vermelho, com muito orgulho nas entrevistas, mas a primeira vez que Pita descobriu que ia gostar do teatro aos 8 anos, vendo as irmãs fazerem um espetáculo na formatura delas, foi em Bela Vista do Paraíso. Conhece Bela Vista do Paraíso? Não faço a menor ideia. E sei que deve ser dentro do Paraná. É norte do Paraná. Uai, pé vermelho também. Ainda é pé vermelho. É um e bonito nome, 18 hein? Anos, é um lindo nome. Uhum. Deve ser. Eu preciso imaginar onde é essa Bela Vista do Paraíso. Porque a cidade bonita é depois de Bela Vista. Que é o que eles enxergam à frente, não é? Ah, sim. Aí, aos 18 anos, Pita, que vendia sapatos, é convidado pelo chefe de Correios, da pequena Bela Vista do Paraíso, para inaugurar o teatro que estava recém-construído, o Teatro Municipal de Bela Vista do Paraíso, a fazer ninguém mais, ninguém menos que Chicó. Chicó, do Alto da Campanha, um dos personagens mais icônicos na história do nosso teatro, depois da TV, depois do cinema, do mestre Ariano Suassuna. Então, Emílio Pita começou com o pé direito, assim, no teatro, interpretando Chicó, do Alto da Compadecida. Falando desse começo agora, como um bom filme do Tarantino, que mexe no roteiro e bota o meio no final, o começo no fim, a gente vai falar dos últimos curtas-metragens que o Emílio Pita fez. E quem vai apresentar agora pra gente, em um desses vídeos, é o nosso grande amigo, diretor, produtor de cinema, de televisão, de teatro, Gilmar Leardini. Rosinha? Pode soltar. Vamos apresentar duas cenas que talvez sejam as duas últimas cenas gravadas pelo grande ator Emílio Pita. A primeira cena é do filme Nossas Senhoras, com produção Santa Felicidade Filmes, direção de Valdemir Milani e sob minha produção executiva. A segunda cena é do filme Juramento, realização de LAC Produções e minha direção. O primeiro filme foi gravado no final de 2018 e ainda é inédito. O segundo filme foi gravado no final de 2019 e estreou na Cinemateca e festivais de cinema final do ano de 2019, começo de 2020. Todo o nosso apoio ao grande ator Emílio Pita. Thank you.
Cristo seu Senhor, Cristo guia, Cristo palácia, Cristo lontão seu na feroço tesouro, guia e piresia diz antropóticas, sensai e trepso, trisquefiques, etniques, filetiques, comatiques, que quinoniques e piloes. Parinveno, metaxitu, cacicondosu, caetom astenonu. Sa, se abatirisso, tom upsilótero, sebasmó diatim, antrópolis zoi, aboti, silipsitis. Piófides, tis, hipposquiesis, somarosque, elefne. Mi, ziquimo, timi. Gilmar Lerdini. Que bonito, hein? Bonito, bonito. E Billy Peter falando grego. Uhum. Eu não imagino falando grego, olha só. Que força, né? Agora, me fale um outro motivo da gente estar aqui também hoje, Richard. Olha, um dos motivos, e talvez o principal motivo pelo qual a gente está aqui hoje, é para que você possa presentear o aniversariante de ontem e também, estendendo esse presente, você possa estar presente na vida dele e das pessoas que o acompanham ali no asilo Tarumã, é isso, né? É, lar de idosos, Recanto Tarumã. Recanto Tarumã, está lá no, ali no lar. Está aparecendo na imagem para vocês, uhum. Faça sua doação. Esse foi um pedido da Fernanda Pita, da filha do Richard. Da filha do Emílio. Que pediu para que a gente, em vez de fazer uma vaquinha voltada para o Emílio Pita, foi feita uma vaquinha, isso é bem importante relembrar, e foi arrecadado um valor considerável que vai ajudar muito na manutenção das despesas que o Pita vai continuar tendo. E quando houve acolhimento do Recanto Tarumã, agradeço a Juliana do marketing assim, pelo contato, a Fernanda pediu que a gente transferisse toda essa doação para o Recanto Tarumã, que está atendendo uma série de idosos que não têm condições de se manter, e eles fazem um trabalho digno, é imprescindível conhecer. E façam a sua doação, agora é bem importante, agora é o momento do Teleton, Richard. Faça a sua doação, porque é importante, né? É um presente que você está fazendo, você também está presente na vida dessas pessoas e é o motivo principal da gente estar aqui hoje, né? A gente vai ver várias declarações e homenagens e tal ao Emílio Pita, mas o Recanto Tarumã tem várias pessoas por lá que necessitam da nossa presença. Então esteja presente, faça a sua doação e até uma frase que eu vi essa semana, ouvi de um amigo essa frase, que é do Gujo Teixeira, que diz assim: quem com uma vela acesa acende outra apagada, há de entender a razão de se dar sem perder nada. Então, faça sua doação e a gente está aqui para isso. Amor, quanto mais a gente divide, mais a gente multiplica. Amor não se acaba. É como uma vela que dá para acender, uma floresta de velas. Muito bem, agora vamos a um segundo vídeo de um ator que eu sou fã há muito tempo. Guilherme Weber foi o primeiro a nos enviar um vídeo falando sobre o Pita. E ele fez um número, que é um texto do Dalton Trevisan. Ele vai falar isso durante o vídeo, mas que é imprescindível nesses tempos de redes sociais. Que é um texto do Dalton Trevisan. Deus, livrai-me dos chatos. Rosinha, quando quiser. De Dalton Trevisan, em As Lamentações de Curitiba, 1961. Deus, livrai-me dos chatos. Livra-me dos chatos e te agradecerei, ó Senhor. Rouba-me o emprego, planta-me em cada dedo a tua unha encravada, mata-me de morte lenta e dolorosa, mas livra-me dos chatos. Ah, chatos demais, Senhor, nesta tua cidade. Cobre a minha cabeça de piolhos, arranca os olhos das órbitas, Senhor, mas livra-me dos chatos. Eles podem mais que teu rum da Jamaica, que teu éter sulfúrico. De Curitiba fugiram os teus anjos, Senhor, e se fugiram eles que eram anjos, o que será de mim? Tuas pestes, Senhor, poupa aos chatos? São eles intocáveis ao teu dedo? Claudionor, eu te perdoo, Senhor.
A valquíria que embebeu as vestes em álcool e ateou fogo, eu te perdoo, senhor. As duas senhoras de nomes Lucinda e Perseliana, que se engalfinharam durante a missa na sua catedral, eu te perdoo, porque te entendo, senhor. Não te entendo, ó senhor, porque poupas a eles, que são chatos. Por eles se perde o mel que a abelha ainda não cozinhou. Eles estragam o gosto do café ainda na xícara e azedam o leite no seio da mulher grávida. Endureceste o coração contra mim? Sou eu, faraó, e são os chatos o teu povo? Não me poupes, senhor. Entre os malditos é o meu lugar. Abate-me com a tua mão pesada. Eu te abençoarei. Sacode-me no pó, como fizeste com Jó. Obrigado, Guilherme Weber. Obrigado, Dalton Trevisan. Patrimônios dessa Curitiba que a gente ama, como dizia Lala Schneider. Essa Curitiba que eu amo. Bom, depois de ver Guilherme Weber, que lembrou, como disse um amigo nosso, o Maringá, que está aqui circulando, devidamente mascarado, lembrou do Mário Schoenberger, no Ventre do Minotauro, que é uma das melhores adaptações para o teatro de Dalton Trevisan. É espetacular. Bom relembrar também Mário Schoenberger, outro ator maravilhoso que já se foi, mas faz parte dessa mesma turma, desse mesmo céu que hoje Emílio Pita, aqui embaixo, pertence. Esse céu de grandes atores de Curitiba. Abraço para todos. Temos muitos atores na plateia, eu não posso acompanhar o chat, mas tem gente acompanhando aí. Abraço para vocês, comentem e doem. Vamos ajudar o Recanto do Tarumã. O tempo passa para todos nós. Vamos agora para mais um vídeo, falando desses grandes atores de Curitiba. Danilo Aveleda faz parte da história de Curitiba. Fez muitos espetáculos com o Pita também, e a gente pediu que ele fizesse depoimentos, ele disse que não podia contar os depoimentos, as coisas que fizeram juntos, porque era cedo demais. Mas ele fez também um vídeo, um texto, em homenagem ao nosso querido Emílio Pita. Com vocês, Danilo Aveleda. A compartilhar minhas percepções, passo pelas escadarias da universidade. Estudantes carregam suas escolhas estampadas nas bolsas. Profissionais cruzam as travessias das sustentações. Anônimos buscam alguma identificação. Tropeço na realidade. Percebo a existência distante dos ideais românticos e das perspectivas fatalistas. Sonhos e realizações. Para ser completamente, é preciso quase ser Quixote, quase ser Sancho. Ser por inteiro herói do cotidiano. Esse texto foi enviado, escrito, pela grande escritora, nossa amiga, minha e do Emílio Pita, provavelmente muito mais gente, Helena Sutti. Obrigado Danilo, obrigado Helena Sutti por esse texto. Ah, hoje é um encontro de... A gente está com saudade, apesar de estar vendo essa plateia vazia atrás de gente, a nossa vontade é estar no palco apresentando presencialmente. Isso é um privilégio raro. A gente está no palco aqui? Que a gente está tendo. Poxa vida, primeiro porque esse é um palco nobre. A gente está no palco, né? A gente está no palco agora. Então sinta-se na plateia. Queria dizer, nunca fiquei tanto tempo de costas para a plateia numa cena, sim, como estou agora, desde o começo aqui. Mas eles não ligam. Isso não liga? Uma vez eu fui apresentar em São Paulo, e daí a coisa mais interessante que eu vi na vida, um amigo apresentava para entidades espíritas. Uhum. E um dia ele fez uma apresentação que era para entidades espíritas, literalmente. Então, fisicamente, não tinha ninguém na plateia. Mas estava lotado naquele dia. É um pouco assustador isso aqui. De alguma forma, nossos queridos fantasmas, nossos puffs, estão também aqui nos vendo, nos acompanhando. Hoje é um dia de teatro, hoje é um dia de interpretação, e estamos celebrando Emílio Pita. Lembrem de doar, por favor, é importante. Mas hoje é um dia de celebrar a arte da interpretação. É aqui, ó, deixa comigo. É aqui, exatamente nessa informação desse letreiro bonito. 7664379-001. Exato. Você pode fazer o seu Pix, faça o seu Pix, esteja presente aí no, na vida do Recanto Tarumã.
E eu queria dizer que você está numa elegância. Obrigado, Richard. Obrigado, Richard. Você também está. Não, eu só falei que você está numa elegância para poder ouvir. Ouvir um elogio de volta. Ouvir que eu também estou numa elegância, né? Obrigado. Bonito. Obrigado quem está participando, obrigado quem está desejando Viva o Peter. Eu dei uma olhada rapidinha no chat. Já tem mais gente. Mandem para mais gente, mandem um link para mais gente participar. A gente vai longe, tem muita, muita atração hoje. Muita atração. É, agora, falando em interpretação, tem um amigo meu que tem um canal chamado Monodrama, que são só grandes atores e grandes textos interpretados assim, de forma brilhante. Monodrama, procurem, conheçam. Vamos ver agora um depoimento pessoal do Gerson Deliano falando sobre o Peter. Eu me recordo com muito carinho de uma conversa longa que a gente teve em 1997. Após o espetáculo Carteiro e o Poeta, com o Rogério Frois. Você me chamou a atenção a respeito da potência que um ator experiente, com estofo, podia levar para a cena, a ponto de transformar o sutil em sublime. Foi isso que o Rogério Frois fez naquele domingo, e foi isso, Peter, que você sempre fez nessa sua linda carreira no teatro, no cinema, na TV. Você sempre vai ser, vai fazer parte da minha vida, como uma referência, e eu quero te agradecer. Muito obrigado, mestre Emílio Peter. Saúde, querido, tudo de bom. Na minha horinga aqui, ó. Obrigado. Muito bem. Muito, muito, muito obrigado, Gerson. Transformando o sutil em sublime. Isso é bonito, hein? Uhum. Isso é bem bonito. Eu posso contar uma curiosidade? Claro. Posso não? Por favor. É porque a gente trabalha, acaba vendo muita gente que a gente trabalha junto e tal. E o Gerson, a gente fez um filme faz um tempo atrás, uns anos já. E fazia um tempo que ele não dirigia. Então ele estava sem dirigir um automóvel e tal. E ele tinha que dirigir o automóvel. Basicamente era isso. Ele levava a família do interior para a cidade. Eu estava... E eu era o cara que ele ia levar para a cidade e tal, do interior com a minha família e tal. E ele era um motorista, um amigo da família. E a gente ficou parado um tempão, assim, num cruzamento ali em Piraquara, naquela região ali, com o Gerson, vai, não vai. E eu me lembrei com carinho sobre essa história dele aí. Que o Gerson quase matou você. Que lembrança foi, bonita. Foi. Que foi, momento lindo. O cuidado dele. Do cinema paranaense. O cuidado. Obrigado, Gerson. Você não matou ninguém. Deu tudo certo. E o filme saiu? Saiu o filme? Saiu o filme. Muito saiu bem. Saiu o filme. Maravilha. Agora a gente está falando demais. Estamos falando muito. Vamos para um momento mais musical. Porque a gente está num palco que já viu todos os musicais possíveis, viu trabalhos lindos do Balé Teatro Guaíra. Eu vi um cantor de tango aqui, não vou lembrar o nome dele, que foi no gogó, no palco, e depois na plateia. Era um show de tango de Buenos Aires, das coisas que mais me impressionou na vida. Era tão poderoso quanto é a Denise Stoklos com o seu canhão sonoro, assim. Esse teatro é mágico. E agora, falando em mágico, vamos apresentar um momento mágico que a gente teve o privilégio de assistir enquanto estava sendo gravado. Com o nosso fantástico Hélio Barbosa, nosso showman, nosso Mr. Broadway, e a queridíssima que ajudou a coordenar e tornar isso aqui possível, Mel Maia. Com vocês agora, cantando Smile, Mel Maia e Hélio Barbosa. Smile. Your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you get by. If you smile through your fear and sorrow, smile, and maybe tomorrow you see the sun come shining through. With gladness, hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You find that life is too worthwhile. Just smile.
Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you get by if you smile. Through your fear and sorrow, smile, and maybe tomorrow you see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Oh, no, a tear may be ever so near. That's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You find that life is still worthwhile if you just smile. Smile. Carinho, Pita. Muito, muito, muito obrigado, Eli Barbosa, Mel Maia. Que momento lindo, assim, smile. Não esqueça, para quem está em casa, que está passando por esse momento complicado, é difícil, mas pelo menos estamos juntos passando por tudo isso. E hoje, toda essa celebração, nós aqui, esse momento todo, essa casa que é nossa, de atores, de técnicos, de público, de todos os paraenses, todos os artistas que vêm aqui, estão só homenageando nosso querido Emílio Pita. Então, muito importante vocês estarem aí, divulguem, mandem um link para mais gente, vamos fazer, movimentar essa live, a gente precisa ter mais gente assistindo, preenchendo esse teatro como se estivéssemos voltando a atuar presencialmente. Bem, a gente pode dizer que está lotado hoje, então. Está lotado? Está lotado. É, aberto para o mundo, essa janela é aberta para o mundo. E agora vem uma pessoa que eu tenho uma admiração enorme, gigante, uma das pessoas que chama todo mundo de compadre. Para quem é do teatro, quando chama de compadre, a gente já sabe que podem ser duas pessoas oficialmente, assim, mais gente, porque a gente acabou adotando. Mas a gente fala agora e vai ver o depoimento do Enéas Lua, que é virou o nosso mestre na arte de contar histórias, de dirigir, de fazer teatro, de reunir as pessoas em torno de uma mesa de bar, de uma plateia de teatro. É um cara apaixonado pela vida. Hoje vive em São Luís do Purunã com a nossa maravilhosa Fátima Ortiz, diretora brilhante, atriz também. E vive um mundo fantástico, de sonho. Eu invejo um pouco ele lá em São Luís do Purunã. Está construindo um lago sozinho. Tá. Ô, Enéas, vamos marcar um café para a gente poder aliviar um pouco tudo isso, né? Vamos. Aí você vai lá, senta, a gente conversa. Toma um gorpinho. Fala com a gente, né? Ali no Face ou no WhatsApp. Convida a gente para um cafezinho. Pronto. Vamos embora. Agora é hora de assistir ao depoimento de Enéas Lua. O que dizer do Emílio Pita? Uma figura incrível, uma referência para nós de gente de teatro que teve a oportunidade de trabalhar com ele. Eu estive com ele em duas peças, né? no Galileu, Paulo Otran era o protagonista, Pita fazia um dos inquisidores, e tive a oportunidade de tê-lo no elenco da minha peça, A Moda de Viola e Bala, onde ele fazia um coronel reacionário e muito poderoso. Poderoso é o talento desse homem, Emílio Pita. Um grande, grande abraço. Grande Enéas Lua, grande Enéas Lua. O Pita é conhecido por muita gente, vai repetir essa questão da elegância, o homem mais bem vestido do teatro. Compete com um amigo nosso, né? Ronald. Ronald também é elegantíssimo, Ronald Pinheiro. Mas Emílio Pita sempre de terno, gravata, um sobretudo, um chapéu, alinhado, educadíssimo, um cavalheiro, como disse a Andressa num comentário, um cavalheiro. Carinhoso, né? Eu ouvi bastante também isso, né? Por isso, Pita, a gente, explicando o nome, ao Pita com carinho, foi sugestão do Hélio Barbosa, outro que ajudou a organizar tudo isso aqui, e porque carinho era uma forma dele se despedir. Carinho, carinho, Richard, carinho, amigo, carinho, amiga. Sempre foi muito carinhoso, muito generoso. Agora, como a gente foi para a música, é bom voltar um pouquinho, porque o Pita era um cara também apaixonado pela vida. Saía, se divertia.
apaixonado pelo teatro, por interpretar, mas quando estava entre os amigos, ele se entregava. Depois eu conto uma história do começo da minha carreira em Curitiba com o Pita. Mas agora vamos falar de música, porque vem aí Débora Celeste e Moisés com uma breve homenagem para o nosso querido Emílio Pita. Olá, estamos aqui em nome do Movimento Cultural Solidário para homenagearmos o grande e talentoso Emílio Pita com a música Camisa Listrada de Assis Valente. Não poderia ser diferente. É pra você, Pita. Vestiu uma camisa listrada e saiu por aí. Em vez de tomar chá com torrado, ele bebeu para ti. Lalaia. Levava o canivete no cinto e um pandeiro na mão. E sorri enquanto o povo dizia: sossega, leão, sossega, leão. Tirou seu anel de doutor para não dar o que falar. E saiu dizendo: eu quero mamar, mamãe, eu quero mamar, mamãe, eu quero mamar. Levava o canivete no cinto e o pandeiro na mão. E sorri enquanto o povo dizia: sossega, leão, sossega, leão. Levou meu saco de água quente pra fazer chupeta. Tirou minha cortina de veludo pra fazer uma saia. Abriu o guarda-roupa, arrancou minha combinação. E até do cabo de vassoura ele fez um estandarte para o seu cordão. Vestiu uma camisa listrada e saiu por aí. Em vez de tomar chá com torrada, ele bebeu para ti. Levava o canivete no cinto e o pandeiro na mão. E sorri enquanto o povo dizia: sossega, leão, sossega, leão. Agora que a batucada já vai começando, não deixo, não consinto, meu querido, debochar de mim. Porque ele pega as minhas coisas, vai dar o que falar. Sem fantasia de Antonieta, vai dançar no Bola Preta até o sol raiar. Vestiu uma camisa listrada e saiu por aí. Maranhão. Em vez de tomar chá com torrada, ele bebeu para ti. Maranhão. Levava o canivete no cinto e o pandeiro na mão. E sorri enquanto o povo dizia: sossega, leão, sossega, leão. Muito bem! Claramente falando de um sujeito boa pinta, gente boa, tranquilo, né? Claramente falando. Me diga uma coisa, Richard. Oi? A música fala de tomou Paraty. Você já tomou Paraty? Já, Paraty. Que bebida é essa? Não, Paraty é uma cidade que fica ali no Rio de Janeiro. Ele tomou Paraty. Sossega, leão. É o que diz a letra. Então, pois é. A Ellen Carvalho, agora eu tenho acesso ao chat, a Ellen Carvalho disse que ele adorava essa música. Então, obrigado, Débora. Débora Celeste e o Moisés, a propósito, coordenam um movimento cultural solidário, que é um movimento que tem ajudado muito artistas que estão passando por dificuldades. A gente sabe que as dificuldades foram reais, assim, de precisar de uma força para tudo, para luz, para água, para comida. E eles fazem um projeto muito bacana. Se puderem, conheçam mais. Entrem no perfil da Débora Celeste no Facebook. Eles distribuem algumas cestas para atender alguns dos artistas que estão precisando, seja de teatro, de circo, de onde for. Então, imprescindível. E olha lá o que apareceu para nós, Richa. Apareceu a doação ali que você pode fazer para o Recanto Tarumã. Esse é o principal motivo desse encontro de hoje aqui. A gente está fazendo essa arrecadação importante para estar presente na vida do Recanto Tarumã e todas as pessoas que eles atendem por lá, em função também desse aniversariante de ontem, que a gente está comemorando hoje, que é o Emílio Pita. E, enfim, uma mão lava a outra e a gente foi nesse movimento aí. O que eu queria falar também sobre o movimento cultural solidário é que foi importante o movimento no sentido de manter uma programação cultural também para a cidade, né? Uhum. Além existe ali a situação da arrecadação que eles fazem para
da dignidade, né, a artistas que realmente ficaram completamente sem nenhuma possibilidade de trabalho e tal, e de arrecadação de cestas básicas e tudo que envolve, né, essa arrecadação financeira. Mas para além disso, eles também, eu percebo, movimentaram assim, o calendário, né, anual, desde do que tudo se fechou. Então, quando, onde é que você ia encontrar os artistas? Você não tinha palco para isso. Foi um, né, ponto de reunião de artistas, assim, que tem músicos, tem cantores, tem atores, eles fazem lives semanais, acompanham um modo deles criarem essa arrecadação também. Conheço o Movimento Cultural Solidário, muito importante. E foi interessante, porque a gente acabou conhecendo muito mais gente também, até gente que a gente não sabia que fazia música, artistas circenses e tal, conheceu todo no grupo desse Movimento Cultural Solidário. Vocês estão de parabéns. Conheço, parabéns, Débora, parabéns, Moisés, parabéns a todo mundo que apoia e incentiva esse projeto. Falando em apoiar e incentivar, a gente está num palco nobre do Paraná, assim, que é um espaço que tem a Orquestra Sinfônica do Paraná, tem o Balé Teatro Guaíra, tem a Companhia G2, tem a Escola de Balé, que tem 60, 65 anos, é uma escola pública de balé, que é, nossa, 65 anos é muita coisa. E a gente vai mostrar agora um vídeo para celebrar esse teatro também, que está vivo e precisa voltar ativa, precisa voltar a acontecer, como sempre fez durante toda a sua vida. Agora a gente apresenta um vídeo que de um momento do Balé Teatro Guaíra, que foi muito bacana, como eles estão fora dos palcos, estão criando uma série de ações de vídeos em casa, com os bailarinos trabalhando em casa. A gente vai mostrar um trecho que é editado, que é reduzido. Recomendo que se inscrevam no canal do Teatro Guaíra e conheçam os vídeos que foram criados durante esse período de pandemia. Agora a gente apresenta um que foi realizado em homenagem ao Dia do Orgulho LGBTQIA+. Que bonito. E vivas ao Balé Teatro Guaíra. Conheçam o vídeo completo, como disse aqui a Nádia, nossa querida iluminadora, Nádia Luciane. Conheçam o vídeo completo, conheçam o canal do Centro Cultural Teatro Guaíra e vejam as coisas que tem lá. Tem coisa muito bacana. O balé está se modernizando bastante nessa linguagem de fazer em casa, de usar live, de usar o vídeo. E a gente está aprendendo a lidar com isso. Bem, eu quase fui bailarino, né? Você sabe. Em que ano, Richard? Faz tempo isso. Faz bastante tempo. Foi bem no começo de tudo. Eu fiz balé em Ponta Grossa. Não, eu dancei. Não, eu dancei com malha, inclusive. Ah, sabe aquela malinha toda justinha? Mas foi com malha. No teatro infantil que você fez, Richard. Bom, eu fiz balé. Não menosprezo o teatro infantil. Eu tava dançando. Não, falava de balé. Eu fui bailarino por três Carmen meses. Carmen Jorge foi quem coreografou. Eu dancei com Carmen Jorge. Ela não admite isso, ela renega. Eu tenho uma foto com ela dançando. Sério? Ela renega, não me deixa postar. Dançando um tango, dançando um tango. Tá bom. Bem, o Pita, nosso querido amigo, nosso adorável ator, nosso generoso companheiro de arte, também foi publicitário. Como publicitário, ele trabalhou em empresas que hoje não existem mais, porque ele foi num período que ele chegou em Curitiba com o Marcelo da Visconde, com o Arnes Macedo, criou campanhas, fez trabalhos muito legais. Então essa foi uma das áreas que ele trabalhou. A gente não tem vídeos do trabalho dele como publicitário, mas tem do trabalho dele como ator. A gente vai mostrar dois vídeos em sequência e vou apresentar eles antes. O primeiro é uma campanha para doação de órgãos, que foi feito para Santa Catarina, que é algo mais bem-humorado, e depois
é um depoimento dele para um projeto da RPC que acabou não acontecendo, que era o Clube do Bacon. E ele fala justamente do Dia do Idoso. São dois momentos diferentes e bem bonitos. Eu preciso dizer uma coisa para vocês. Rosa, eu odeio seu feijão. Ana, minha filha, eu acho seu marido um panaca. Júnior, eu dei o comando da empresa pro seu primo porque eu acho que você não é lá muito inteligente. Boas notícias, seu Arnaldo. Essas dores no peito são só gases. Tem coisas que a sua família não precisa saber. Mas se você é doador de órgãos, isso você tem que informar. Eu já fui criança, eu já fui jovem, eu já fui maduro e hoje eu sou um idoso. Respeitar o idoso é tão dever quanto o idoso respeitar a criança, quanto o idoso respeitar o jovem, quanto o idoso respeitar o maduro, quanto eles respeitarem o idoso. Ser gentil não custa, é bom. Ser gentil não custa, não custa. Como tinha o profeta Gentileza no Rio de Janeiro, Gentileza já era Gentileza, a gente tinha nosso querido Emílio Pita, que sempre foi gentil, simpático, um cavalheiro, um gentleman, literalmente. E agora, Richard? Atuando também, né? Atuando também. Né? Achei, ele é muito elegante, né? Nas escolhas dele, atuando. É bonito de ver, né? Como colega de profissão, olhar assim, é muito preciso, né? Forte, conciso, um ator assim, super elegante, fino, assim, limpo, bonito de ver. Sim, tem coisas que ainda vão falar, então não queria antecipar, mas sobre o trabalho dele como ator, sobre interpretação, sobre essa... Eu falei alguma coisa que não... Não. Falou perfeito, Richard. Eu atrapalhei? Perfeito, você foi perfeito. Eu atrapalhei alguma coisa? Você falou coisa. No momento certo, Richard. Eu falei no momento certo. Agora não é o momento certo, agora você pode parar. É o momento certo de você doar, faça sua doação, Recanto Tarumã. A gente está aqui por eles, por vocês, e para a gente estar presente na vida deles, faça a sua doação. Você pode fazer isso. É um Pix, hoje em dia é tão fácil. Você pode fazer aí, da sua casa, aí onde você está, debaixo das cobertas agora, que eu espero que você esteja debaixo das cobertas, né? Ou perto da lareira e tal. Você pode fazer essa doação. A gente agradece, o Recanto Tarumã agradece, Emílio Pita agradece e vai ficar todo mundo feliz com isso. Vamos nos ajudar, estamos todos juntos. Vamos passar juntos por tudo isso. E agora, falando em juntos, uma pessoa que é muito militante, muito engajada, sempre se envolve por questões da classe, por questões da sociedade, uma atriz que foi premiada nacionalmente com um trabalho espetacular, assim, recomendo para quem não conhece, aqui claro que todo mundo conhece, essa é uma plateia de amigos, de fãs, de colegas. Nena Inouye também fez o seu depoimento para o nosso querido Emílio Pita. Oi, gente. Eu vim aqui falar sobre o Pita, o Emílio Pita, ator de Curitiba, grande ator, com olhinhos de vaquinha de presépio, como dizia o Ademar Guerra, carinhosamente. Eu trabalhei com o Pita em alguns espetáculos, fiz Chucky Zumbi, o primeiro, não, uma leitura das Bruxas de Salem, direção do Kreide. O Pita fazia o Reverendo Paris, eu fazia a Beth. Depois a gente fez Zumbi, depois Alice Plastic e Os Mistérios de Curitiba. Os Mistérios de Curitiba, direção da Ademar Guerra, do Dalton Trevisan. Que aí eu convivi mais tempo com o Pita. Queria te dizer, Pita, para você ficar calmo, viver um dia após o outro e seguir. Respirar e seguir. Um beijo. Grande Nena. Muito bem. A gente, depois que a Nena falou, eu decidi colocar na sequência da Nena um parente, um filho, porque o fruto não cai longe do pé, sempre diz a lenda. Isso é um parênteses que você está... Eu estou abrindo um parênteses para falar de parênteses. Abrindo um parênteses, é? Agora vem aí. Depois da nossa querida Nena Inouye, que conviveu com o Pita, que falou essa coisa delicada. Ademar Guerra, um diretor que já nos deixou, muita gente não conhece, foi, embora carioca, teve uma história brilhante aqui em Curitiba, fez muita coisa boa e vale a pena a gente conhecer a história dele. Fez televisão, é um diretor que faz parte da história da cultura do Brasil.
Agora, falando em alguém que fez parte da cultura do Brasil, o nosso próximo convidado dessa noite vai fazer um texto do Plínio Marcos. Chegou a ver Plínio Marcos ao vivo alguma vez? Sim. Depois vamos contar histórias dele, então. Tá bem. Com vocês agora, o nosso querido Pedrinho Inoue. Por mais que as cruentas e inglórias batalhas do cotidiano tornem um homem duro ou cínico bastante para fazê-lo indiferente às desgraças e conquistas coletivas, sempre haverá em seu coração, por minúsculo que seja, um recanto suave no qual ele guarda ecos dos sons de algum momento de amor que viveu em sua vida. Bendito seja quem conseguir dirigir-se a esse homem que se deixou endurecer de modo a atingi-lo no núcleo macio da sua sensibilidade e por aí despertá-lo, tirá-lo da apatia e por aí comovê-lo e inquietá-lo para as lutas comuns da libertação. Nós, atores, temos esse dom. Os atores têm o talento de atingir as pessoas nos pontos nos quais não existem defesas. Eu amo o ator. Amo o ator que se entrega por inteiro no palco com segurança para expor para o público os aleijões da alma humana com a única finalidade de que o público se compreenda, se fortaleça e caminhe rumo a um mundo melhor, que só pode ser pela harmonia e pelo amor. Eu amo o ator que sabe que a única recompensa que se pode ter não é o dinheiro. Oh, não. Não são os aplausos, mas a esperança de rir todos os risos e chorar todos os prantos. Para Emílio Pita. De Plínio Marcos. Grande Pedrinho. Plínio Marcos ama os atores. Você percebe no texto que ele gosta de atores. Ele é da mesma lavra do nosso também londrinense, Mário Bortolotto, que é apaixonado por atores. E, afinal de contas, o que é que fica? Conversando hoje com o meu amigo Glauber, não é o Lerite, não é o contra-cheque que vai ficar, mas é o que a gente fez de inesquecível, de eterno. E parecia que eu ouvi uma música que era aquela do eu aqui nesse palco iluminado. Lembra dessa música? Não lembro. Por acaso não vivia lembro dessa vestido música. Vestido de dourado, palhaço das perdidas ilusões. Ah, sim, agora cheguei. Agora lembrou. Uhum. Palco iluminado me faz lembrar o mais iluminado dos iluminadores. Calma. Porque Pedro Inoue apareceu aqui. Sim. E a gente que conhece Pedro Inoue vê no olho do Pedro Inoue a mãe. E o pai também está representado ali, né? Não. Ele levantando os olhinhos, pegando aquele chapéu no final, não é? No jeitinho, sim. É um encontro carinhoso? Não, então vai, meu. Ô, Pedro, meu abraço carinhoso para você. Carinho, como dizia o Emílio Pita. Para quem não sabe dos nossos diletos. Eu atrapalhei alguma coisa? Atrapalhou mais uma vez, mas tudo bem, né, Richard? Tudo bem. Eu conserto, controlo e faço outra coisa. Faz parte. Olha, eu faço uma embaixadinha. Eu vim para isso. Para quem não sabe, Pedro Inoue, filho de Nena Inoue e de Hélio Barbosa, ou seja, ele saiu uma combinação poderosa, explosiva. Grande ator também, grande sapateador, grande bailarino. Gosto muito, conheço o Pedrinho desde que ele era Pedrinho, dinhozinhozinhozinho, petitico, tico, tico, que conheço há muito tempo, amo ele. Eu era para ser amo sapateador. Toda a família. Eu era pra ser. Acho que não. Não, eu era pra ser. Fiz uma aula. Depois você conta a história do sapateado. Vamos escutar maravilhosamente a história do sapateado de Richard. Agora nós vamos voltar para esse momento iluminado foi quebrado, apagado pelo Richard Rebelo. Palhaço das. Como é que é? Recebam agora
o nosso mais adorado iluminador de Curitiba, entre tantos que nós temos de tanto talento, Beto Broel, o compadre. Eu conheço o Pita há uns 30 anos, trabalho com o Pita há uns 30 anos. E com certeza o Pita é um dos maiores atores do Brasil. Eu sempre dou exemplo naquela peça O Carrasco do Sol, dirigida pelo Gemba, onde tinha uns 30 atores em cena e onde o Pita carregou aquela peça nas costas. Eu sempre brinco com isso, né? O Pita, impressionante o papel dele nessa peça. Eu fui Erbach, ele fez, montou no palco do Guairão, tantas peças nós fizemos. Então eu tenho o prazer de ser amigo e trabalhar com o Pita. Realmente foi uma grande... temos uma grande história. Beto Broel, grande Beto Broel. Beto Broel lembrou do Carrasco do Sol. A primeira peça profissional que eu fiz na vida foi o Carrasco do Sol. Trabalhei com o Emílio Pita, lembro do lado de interpretação, de ator, de gentileza, mas lembro de uma coisa muito importante, que a gente costuma esquecer. Tinha elenco A, B, C e D. Eu comecei com o elenco D e depois fui subindo. Cheguei até o B. Não cheguei ao A, porque o A era ele. Mas eu fui crescendo, eu era abusado na época. Faz tempo isso, hein? Faz tempo. Naquela faz época tempo. Tinha isso, A, B, C, D. Tinha A, B, C e D, tinha diferenças de cachês. Tá certo. E o Pita era um cara que lutava pelos nossos cachês. Eu era um cara que tinha recém-chegado, então para mim o que ter passado no teste já tinha sido um espetáculo. Mas eu lembro que foi ele que foi negociar com o Varley, que fazia a produção, com a direção do Guaíra. Infelizmente não lembro quem era a direção na época. E ele que conseguiu um reajuste dentro daquele projeto. Então, é um cara que sempre lutou pela gente. A gente, às vezes, fala muito, como o texto do Plínio Marcos com o Pedrinho, de aplauso, de amor. Mas a gente não consegue encher o tanque com palmas. Ainda. Quem sabe no futuro. Então, o Pita tinha mais esse lado, que era imprescindível e importante de pensar no ator com dignidade. Quantas pessoas tinham naquele elenco? Umas 30. Era muita gente. Era muita gente. E ele... Eu assisti essa peça no Guairinha. Foi a primeira peça que eu vi aqui em Curitiba, no Guairinha. E... foi essa peça aí. Tinha o Lutero, fazia... O Lutero fazia também, né? Fiane. Quem Fiane mais? Fazia o Atahualpa. Uhum. Zeca... Putz, muita gente. Fosso aberto, orquestra tocando. É, era um espetáculo Paulão, grandioso. Paulo Fribe fazia o Carrasco do Sol. Paulo Fribe. A gente usava espada, eram os espanhóis invadindo o Império Inca. O Pita falando sobre isso era brilhante. Ele deu um presente que eu tenho até hoje para todos do elenco, que é um sol, que é uma moedinha do Peru, que tem um furinho no meio assim. Ele deu um sol com um texto para cada um. Esse homem é de... não era, é de uma delicadeza impressionante. É sim. Que poucas vezes eu vi. Grande, grande Emílio Pita. Mas vamos seguir. A gente falou da... já que a gente falamos da Nena... Ouvimos a Nena agora, falando, você perguntou, o Ademar Guerra dizia que ele tinha olhinhos de vaquinha de presépio, com toda delicadeza. E depois nós vimos o Pedrinho Nunes falando num texto do Plênio Marcos, e agora vamos ouvir o pai de toda essa história, meu amado amigo, a quem eu admiro demais, Hélio Barbosa. Oi. Acho que uma das coisas que as pessoas mais desconhecem é a forma e o quanto um jovem ator aprende observando os seus colegas. Tanto quanto ele pode aprender com os seus diretores ou com os seus professores, um jovem ator, se permanecer um pouco em silêncio numa sala de ensaios e observar os atores mais experientes, como Tupã Sereta Mateus, Enéas Lur, como Mário Schoenberger e também, claro, especialmente, Emílio Pita, o quanto você aprende. É uma escola estar numa sala de ensaios com Emílio Pita. Você vê a forma como ele aborda um personagem pela primeira vez, a forma como ele reage quando lê um texto pela primeira vez, a sua entrega, o caminho, os erros, os acertos que os atores mais experientes. Isso é uma escola para um ator mais jovem. Eu tive esse privilégio. Fora isso, as coisas mágicas e divertidíssimas em que você vive com os seus colegas. Existe uma história que eu nunca testemunhei, mas só de imaginar, por me contarem, eu creio que vocês vão achar também fabulosa. Em Bruxas de Salém, no camarim Emílio Pita, para o Tupã Sereta Mateus, para Rosana Staves e os seus outros colegas, ele interpretava as mais diferentes formas de interpretar um simples
como Stanislavski, ou um Brestiniano, ou um D'Artaud, ou um demorado como Bobby Wilson. O ator, para fazer isso de forma divertida, tem que ter um domínio técnico muito grande, e é o que Emílio Pita sempre teve. Emílio Pita, muito mais do que um enorme exemplo profissional, nesse ramo que nós vivemos no dia de tudo e véspera de nada, você é um grande vencedor. Muito obrigado pelo seu legado de talento, de companheirismo, de bom colega e de carinho. Um beijo. Posso só fazer um comentário rápido? Pode, claro. Posso mesmo? Fiquei curioso para saber quem era o cameraman que aparecia no óculos, o reflexo do óculos do Hélio ali, não sei se você... Não, eu reparei. Tem ali um cameraman filmando, impressionante, mas não sei quem era. Eu achei que ninguém filmava, que aqui o celular estava parado no ar, Richard. Não. Impressionante, que comentário. Tá no óculos, se você viu isso, bota no chat lá, eu sou o cameraman, eu queria saber quem é. Obrigado, Richard, obrigado. Eu estou aqui para fazer esse tipo de coisa. Sim, vamos seguir em frente. Ah, o Hélio Barbosa, isso aqui está acontecendo porque o... A Mel Maia e o Hélio Barbosa que tiveram a ideia de que isso acontecesse, essa homenagem, essa celebração, e me convidaram a ajudar a roteirizar isso, a produzir, chamar as pessoas. Então, Hélio Barbosa, muito obrigado pelo teu apoio, pelo teu incentivo, pela tua criação e por esse depoimento. Fala, Richard, fala do depoimento, fala da doação. Eu estou falando da doação aqui. Se você, você pode falar, não tem problema. A gente tem então, tempo. Faça o canto Tarumã atende idosos que não têm de condições, no fim da sua vida, de se manter. E eles fazem isso com muita dignidade. São 6 refeições diárias. É atendimento com o enfermeiro, atendimento médico, atendimento dentário. É um trabalho muito bacana, muito profissional. A prefeitura... acompanha isso através do FAS. Então, quando vocês fizerem o PIX, a entidade que vai aparecer é Socorro aos Necessitados. A Socorro aos Necessitados já completou 100 anos e é ela que coordena o Recanto do Tarumã. Então, não tem nada de errado. É o Socorro aos Necessitados que coordena o trabalho do Recanto do Tarumã e mais outras ações. Doem. Agora, senhoras e senhores, é um dos momentos mais bonitos dessa live, desse show. Fiquem aí, não saiam. De verdade, é lindo. Lindo. Não sou eu, não. Pena que é curto. Não é, não. Quando falo de lindeza, não é da do Richard. A Helena de Jorge Portela. A Helena Portela antes assinava Helena Portela, agora em homenagem à sua maravilhosa mãe, a poderosa, que também infelizmente não está entre a gente mais, Claudete Pereira Jorge, está adotando no seu nome de Jorge. Helena de Jorge Portela. E ela fez um trabalho lindo. A Helena está desenvolvendo um trabalho com Libras há alguns anos já e está ficando... delicada, sublime no que está fazendo. Assistam agora, por favor, Rema, com Helena de Jorge Portela. Que Deus
privilégio, hein? Tá aí um casal tão bonito que a gente conhece, que é o Chico e a Helena, que fazem tanta coisa junto, que criam tanto junto, que eu não sei se terão filhos ali, hein? Não sei, foi um comentário muito aleatório. Terão. Se eles querem coisas bonitas, e se quiserem, porque essa é uma liberdade da mulher também. Pode até não ter, pode não ter. É uma liberdade da mulher não querer ter filhos, então, mas se quiserem, vai ser um filho tão lindo quanto as obras. Aliás, que música bonita, Chico Paes. Lindo, parabéns. Rema, linda mesmo, linda. E para quem reparou, tinha uma foto da Claudete Pereira Jorge no cenário ali. Bem bacana a gente celebrar hoje, nesse dia de celebrar o Pita, também relembrar do Marshall Berger, relembrar do Horaci Gemba, como falaram no chat, que foi o diretor do Carrasco do Sol, foi diretor de tantas produções do TCP, do Teatro de Comédia do Paraná, que a gente sente tanta falta desse projeto que é tão bonito. O Pita, Pedrinho Inoue era o cameraman do Hélio Barbosa. Sim, ele se revelou ali. Esse segredo foi revelado. Foi revelado. E eu jurava que não tinha ninguém ali, mas, poxa vida, parabéns, Pedrinho. vamos em frente. Agora, a gente está fazendo esse evento aqui com a ajuda de muita gente, todo mundo voluntário, todo mundo doando o que tem para dar. Toda a renda vai direto pro Recanto Tarumã, através do Socorro aos Necessitados. Mas a gente teve alguma ajuda muito importante, imprescindível para que isso daqui acontecesse, que é a Vitral, que faz a transmissão desse evento. Sem a Vitral, do Ricardo Rosinha, a gente não estaria aqui. Então, muito obrigado, Ricardo, de todo o coração. Agora a gente vai ver um vídeo sobre a Vitral para vocês conhecerem mais, se precisarem dela. Muito bem, estamos de volta. Agora vamos para um momento bem bacana do Pita. O Pita fez parte de um projeto chamado Caravana da Poesia, que no ônibus vários artistas viajavam com o Daniel Faria, que é poeta, compositor, cantor, levando poesia para o Paraná. Parece uma coisa tão rara nesses tempos tão duros em que a cultura é tão deixada de lado e a sensibilidade, então, vamos seguir em frente. Pita fez parte desse projeto Caravana em Poesia e num programa do Daniel Faria, ele fala de um espetáculo que ele levou Camões ao palco. E agora a gente vai ver um trechinho de um poema de Camões na voz e na interpretação de nosso querido Emílio Pita. Por feitos imortais e soberanos, o mundo com os varões que esforço e arte divinos os fizeram sendo humanos. Por isso, a vós que fama desejais, se quiserdes do mundo ser tamanhos, despertai já do sono do ocinado, que o ânimo do livre faz o escravo. Porque essas honras vãs, esse ouro puro, verdadeiro valor não dão a gente. Melhor é merecê-los sem os ter, que possuí-los sem os merecer. Melhor é merecê-los sem os ter, que possuí-los sem os merecer. Muito bem, Camões. Obrigado, Pita. Obrigado, sempre bom te ouvir, sempre bom aprender contigo. Agora, quem que vem na sequência, Richard? Bom, a gente está aqui, né, com famílias, né, que se apresentam. O Teatro do Paraná é cheio de famílias. Esse é mãe, pai, filho, filha, e agora a gente vai ter o Nautílio Portela, e o Nautílio vai trazer um poema pra gente. Eu posso falar o nome aqui do poema? Pode. Um poema rural com Nautílio Portela. Você pensa que eu te amo? Pense assim você, mais não. Quem te ama mais do que eu é o tadinho do coração.
Já não tem nem mais sossego por essa tua ingratidão. Se você não quiser ele, ou se ele tiver mais uma solidão, vai ficar o pobre tão triste, mas tão triste que vai morrer na solidão. Por isso tenha piedade, até mesmo compaixão. Falo por mim, não, moça. Falo não. Falo é por esse tadinho desse coração. Não tire Portela. Não tire Portela que faz um teatro de circular pelas cidades, descer para o interior do Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Um teatro que a gente sente também muita falta, além desse aqui em Curitiba, nos nossos teatros. Teatro do nosso Paraná sempre foi feito por muitas famílias. Muitos sobrenomes se repetem, se encontram. Temos os Vogue, com nome de teatro, com Regina Vogue, Maurício, Adriano. Temos uma ligação com gente que veio de fora e se instalou por aqui. Temos gente que nasceu por aqui, mas como o Pita, que veio de Londrina, tem gente que veio de mais longe ainda. A nossa querida atriz Mazé Portugal, que tem esse sobrenome artístico por uma razão natural, também nos conta um pequeno depoimento da sua relação com o nosso querido Emílio Pita. Então, apesar de eu ter trabalhado duas vezes com o Emílio Pita em audiovisual, a grande memória que eu tenho, a maior memória, é no final dos anos 90, quando eu ensaiava ali no espaço dos Sátiros, na Nilo Cairo, e o Pita morava ali perto, então a gente se cruzava muito naquela época, né? Ele assistia sempre os espetáculos, né? E ele sempre muito elegante, né? Eu até coloquei um sobretudo em homenagem a ele, ele usava seu cachecol e ele tinha aquele porte dele, né? E ele olhava assim, olhava para mim, beijava a mão, falava: "Ó, mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Por te cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar para que fosses nosso. Ó mar, valeu a pena, tudo vale a pena, quando a alma não é pequena." E a alma do Pita não é pequena, não. Pita vai ficar sempre, sempre na nossa memória. Ele é uma figurinha carimbada aqui de Curitiba e a gente sempre vai guardar na nossa memória e no nosso coração. Beijo. Beijo, Mazé. Obrigado pelo teu depoimento. Ah, ele sempre foi gentil, delicado, sempre tinha uma poesia para falar. Uma pessoa rara, rara, esse Emílio Pita. Agora, para a gente não ficar só falando dos nossos atores, vamos falar de um músico, porque a gente está na sede da Orquestra Sinfônica do Paraná. E agora, um dos nossos queridos amigos da orquestra, que também é muito amigo do Pita, deixou um alôzinho para ele. Fala, Levi! E tudo isso logo, logo vai passar, Pita. Já, já nós estaremos juntos. Um abraço, meu amigo. Pita, pra você, meu velho. Grande Levi, figuraça. Vou levando. Bota uma broma pra gelar que eu tô chegando. É, isso. Grande Levi. Os músicos daqui também, putz, a gente é apaixonado, se encontra pelos bares da vida, quando podia se encontrar pelos bares da vida. No Café do Teatro, nosso falecido Café do Teatro, que tristeza, que ele volte maior e melhor ainda. Nosso Baba Salim, vizinho, Café do Estudante, eles fazem parte da nossa história também, como artistas. Agora, falando em Pita, o Pita também é um local de Antonina. Sabe disso, né? Cara, peraí.
Pita é um local de Antonina. Você não sabia, Regi? Eu sabia que a ponta da Pita existe em Antonina. Então, e é um local. E é um local, exatamente. Obrigado, isso você sempre me surpreende com quando você começou dizendo que ele era um local, eu pensei, ele veio de Pita Londrina. Pita também é um local de Antonina. Tá certo. Mas enfim, mas quem sabe muito mais disso e nasceu em Antonina, assim como nosso amigo Aldice Lopes. Opa! Nosso maravilhoso produtor Aldice Lopes, é um ator, olha... Para quem viu em cena, sabe o poder que Aldice Lopes tem no palco de um teatro. E também de Antonina vem nosso espetacular, sensível, delicado ator, diretor e produtor, Rafael Camargo. Esses dias eu estava escrevendo um texto de memória sobre algumas experiências que eu tive no teatro, na infância. Escrevi um texto chamado Pita. E é sobre uma árvore em Antonina, a Pita, a árvore que tem na ponta da Pita. E daí veio o Emílio Pita, né? O grande, pequeno homem. Um homem de estatura pequena, mas um intérprete gigante. Incrível, febril, corajoso, que nos ensinou a todos. Emílio Pita é um super ator. Vi coisas impressionantes, atuações incríveis, desenhos de interpretação exuberantes. Viva Emílio Pita. Viva Emílio Pita. Grande Rafael Camargo, grande ator também. Quem viu em cena sabe o como ele é bom e o quanto ele é sutil ao criar suas interpretações. Agora, como a gente está precisando correr, porque o tempo passa, o tempo voa, o tempo urge, o tempo passa, o tempo corre. Vou lembrar você das doações que a gente está aqui para fazer uma arrecadação. Faça o seu Pix e esteja presente na vida do Recanto Tarumã, do Pita e de todas as pessoas que estão ali no Recanto Tarumã. É muito importante isso e a gente agradece, certo? A gente está aqui agora caminhando para uma parte final. Você ainda pode fazer essa doação. Faça. A gente está caminhando para a parte final ou está na metade? Para a parte final. Na metade, na parte final. Vamos ficar só mais uma hora. Se você tiver só mais uma hora para você estar aqui com a gente. Uma hora e 40 minutos. Não, menos. Mas vamos lá. Menos de uma hora, hein? Então vamos lá. Vamos lá. Faça o seu Pix, faça a sua doação. A gente está esperando por você recantar uma precisa. Agora, senhoras e senhores... Meu dileto público, vocês que esperaram tanto tempo, tem muita coisa boa ainda. A parte final é espetacular, tem surpresa, tem emoção. Mas tem um momento muito lindo agora. Como é bom ver gente com talento. Essa é a coisa mais importante de reunir artistas, é ver gente talentosa. E como é bom ver gente com talento. Agora a gente vai receber, como nossa convidada virtual, a maravilhosa cantora e atriz Ana Toledo. Pita, querido, meu mestre, mestre de todos nós, receba essa canção com todo meu carinho. Não sei se é um truque banal, se é um invisível cordão. Sustenta a vida real, cordas de uma orquestra, sombras de um artista, palcos de um planeta e as dançarinas no grande final. Chove tanto. Não sei se é nóis.
se após o salto mortal existe outra encarnação, membros de um elenco, malas de um destino, partes de uma orquestra. Grande Circo Místico, obra espetacular que foi feita nesse palco que a gente está tendo o privilégio hoje de apresentar para vocês esse momento de celebração do Pita. Obrigado, Ana Toledo, cantora, que falar da voz dela, da beleza dela. Obrigado, Ana. Obrigado de verdade por esse momento tão bonito para a gente. Para a gente e em especial para o Pita. Agora eu queria falar de uma coisa importante sobre o Centro Cultural Teatro Guaíra. Tem um projeto que tem tudo a ver com isso que a gente está falando hoje, que é envelhecer, que é ir falhando, que é ir ficando mais fraco, perdendo o poder da voz, o poder da decisão, que é ir sentindo o tempo sobre nossas costas cada vez mais pesado. E às vezes não precisa ser de algo de chegar aos 60, aos 70, aos 80, aos 90, aos 100 anos. Existem profissões que exigem demais da gente, atletas, tem um período de ápice pequeno. Bailarinos, assim como atletas, pelo esforço que têm despendido diariamente com uma disciplina que a gente, ator, não chega nem perto, também sofre esse peso do trabalho contínuo, físico, contínuo, desde 6, 7 anos com esse esforço. E a única companhia do Brasil que fez um processo para quem, para os bailarinos que estavam avançando na idade, foi um projeto da Mônica Richbitter, tinha mais gente envolvida, não sei dizer quem era na época, mas é a G2, Companhia de Dança, que tem um trabalho lindo, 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 assim. E vocês podem conhecer também visitando mais uma vez o canal do Centro Cultural Teatro Guaíra e vendo na playlist do G2, tem trabalhos bem bonitos lá. Eles falaram muito de um que foi Blau Elliot, se não me engano, estou esquecendo alguma palavra, porque não dá para lembrar de tudo. Que era a coreografia da Cleide Piasek. Um beijo para a Cleide Piasek, atriz, bailarina, diretora, outra gigante da nossa arte aqui do Paraná. Então agora a gente vai mostrar um trecho editado pelo meu amigo Glauber Goss, que foi um pouquinho reduzido, para a gente acompanhar um pouco do que é a G2 e um trechinho desse espetáculo do Blau Elliot. E eu estou esquecendo umas palavras. Com vocês, Companhia G2. Diferente e nível de realização diferente também. Então é importante a gente ter bem ciência de que cada processo é um processo, cada trabalho é um trabalho e cada dia de espetáculo, do mesmo espetáculo, cada dia de apresentação de um mesmo espetáculo é diferente.
Obrigado, obrigado, G2 Companhia de Dança. Me lembraram, me avisaram aqui pelo chat, a Mônica avisou pelo chat que já completou 20 anos ano passado a G2 Companhia de Dança e o espetáculo que eu citei agora chama-se Blow Elliot Benjamin, coreografia da Cleide Piasek. O Richard tem vontade de fazer teste, embora eu acho que é melhor cancelar, aviso de errado para o teste do Richard. Faz balé, já quer ver? Dance, dance. Não, eu não posso fazer essas coisas assim, não posso mais, eu fui proibido. Caramba. É muita potência, as pessoas não dariam conta de tanto. Tá se sentindo censurado, Richard? Eu tô me sentindo um pouco. Não, que isso. Toca pra frente, vai, ó, faça a sua doação, que isso é o mais importante. O Recanto Tarumã espera por essa doação. Então, esteja presente, né, nesse momento, na vida dessas pessoas. A gente está aqui com esse Pix. Faça a sua doação. Isso é muito importante. A gente fica muito feliz com isso. Do que você puder. Pode ser R$5, pode ser R$1, pode ser R$10. O que você puder, de verdade, assim, seria, é importante e ajuda no trabalho deles do dia a dia. Agora, a gente falou da G2, a gente vai ter um depoimento de uma bailarina. Ah, bailarina. Como é que você lembra da música do Chico, do Grande Circo Místico, da bailarina que... Não lembro. Da não letra, tem chulé? Não lembra da letra? Eu lembro um pouco sobre o que tratava. Se alguém lembrar da letra, que não tem casca de ferida, a bailarina é especial. Então vamos chamar uma bailarina para relembrar esse momento e que também faz parte da G2 Companhia de Dança. Com vocês agora, Inês Drummond. Eu tenho uma enorme estima por você. Eu te admiro muito enquanto pessoa profissional. Permeou a minha vida inteira desde que eu cheguei aqui. Sempre com uma ótima energia. Todas as vezes que a gente se encontrava, a gente conversava e você sempre é alto astral. Eu tenho fé em Deus que você vai se sentir melhor e ainda vamos conseguir estarmos juntos dando risadas como você sempre fez muito bem. Beijinhos. Obrigado, Inês. Inês Drummond, pessoa doce também, falando em gentileza, em educação, em carinho. Carinho para você, Inês. Grande, grande figura. Gosto muito, gosto muito. Vamos em frente. Agora, o Pita, para a gente conheceu ele interpretando, a maioria dos vídeos que a gente viu foi ele declamando ou fazendo um texto em um comercial. Agora é o momento dele, Emílio Pita, que embora londrinense, embora muito toda a família seja ligada ao norte do Paraná, ele é apaixonado por Curitiba. E um dia foi convidado a falar de um cantinho de Curitiba. Agora ele fala num projeto que chama Lugar de Cada Um. Eu sou Emílio Pita, ator e publicitário. Nós estamos aqui na pracinha do Alto da Glória. Nossa Senhora da Glória, de braços erguidos, esperando a tua visita. Venha ver, é um cantinho magnífico com as paineiras que quando floresce é uma explosão de cores maravilhosa. Uma pracinha sossegada, um tranquilo recanto de Curitiba esperando por você. Vem! Grande, Peter, que explode em cores, é um poeta o tempo inteiro, figura. Sequência, estamos chegando no final, não sai daí, que daqui a pouco acaba, só melhora. Agora, o Peter dá uma entrevista no programa do Willy Schumann, tem os famosos gêmeos Schumann aqui em Curitiba, que são do cinema, fizeram... Pista dupla? Como é que chama? Era pista dupla? Acho que sim, é isso mesmo. Pista dupla da CNT, foram atores, foi uma série que foi muito bacana, fez muito sucesso na época, de verdade, assim. E o Willy tem um programa, o Werner foi para outro caminho, eles não trabalham tanto juntos hoje em dia, mas o Willy entrevistou o Emílio Pita. E ele fala uma coisa sobre interpretação, sobre conselho para jovens, que é muito bonito, muito legal. Então vamos ver esse trechinho do Willy Schumann, por favor. Eu penso que... Os jovens que estão entrando agora para o mundo artístico têm que vir com uma disposição e uma capacidade de resistência. Uma disposição para saber que nada sabe. E uma resistência para suportar que nada ganha. Não é bem remunerado. Então, a subsistência, nós temos grandes atores que, felizmente, o Nersesian tem o abrigo dos artistas no Rio de Janeiro. Aliás, grande trabalho que ele faz. Dá, né?
dá uma assistência para o final de vida, para aqueles atores que declinaram na sua idade ou na sua capacidade de interpretar e tiveram que ir para lá. Eu fico entristecido com isso, porque eu acho que os bons atores não morrem nunca. Perfeito. Os bons atores são perenes. Nós não vamos matar o Paulo Otran nunca, o Raul Cortez nunca, o Lima Duarte nunca, a Bibi Ferreira nunca, o Tarcísio Meira nunca, a Glória nunca, a Fernanda nunca. Nós que fazemos um trabalho, nós temos o trabalho nos representando, não somos nós. É o trabalho que nos representa. E eu acho que esse trabalho fica. Nós não vamos matar o Emílio Pita nunca. Porque celebrar, falar das pessoas, da sua arte, é um modo de mantê-las vivas sempre. Sempre. Por isso é importante falar dos que foram, preservar essa turma, mantê-los vivos para a gente. Porque a gente só avança se lembrar que teve um passado. Senhoras e senhores, estamos chegando no final da nossa live. Richard, agora é o momento da gente botar coisas mais alegres, mais para cima, com mais energia, porque é o finzinho dessa homenagem. Já está acabando? Já está acabando, Richard, já está acabando. Já está acabando, entendeu? Então corre para chamar alguém que você não chamou ainda, porque é importante isso. Faça a sua doação, faz um Pix, e aí a gente fica tranquilo, todo mundo feliz. Uhul! Está acabando. Sim, e agora, nesse momento, precisamos de alegria e nada mais alegre na vida do que um bom palhaço. Eu chamei o meu amigo Alípio para falar um pouquinho sobre o Emílio Pita. Olá, aqui quem fala é palhaço Alípio e estou aqui para dar o meu depoimento. Todo mundo sabe que, ou melhor, todo mundo está careca de saber que Emílio Pita é um dos grandes artistas curitibanos, paranaenses, brasileiros, do universo, não, América Latina e do universo inteiro. Então, minha gente, eu queria só dizer que, com certeza, Emílio Pita tocou o coração de muitas e muitas pessoas. E toda vez que eu não tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente, mas toda vez que eu ia assisti-lo em cena, eu não precisava do meu óculos para peças ruins. Hã? Você vai lá, não deixa de prestigiar o amigo, de prestigiar o espetáculo, mas se quiser... Com o Emílio Pita, não! Com o Emílio Pita, você ficava assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. E queria mais, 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 muito mais. Então, ao Emílio Pita, com carinho... Fica aqui, opa, deixa eu fazer meu coração. Meu coração tá meio difícil. Então, vou fazer mini coração, ó. Mini coração para Emílio Pita e para todos que estão acompanhando aí. Vai lá, gente, vamos lá, vamos ajudar, vamos ajudar. Tamo lá, tamo junto. Beijo do palhaço ali. Eu tô olhando pra onde que eu vou aqui desligar o negócio. É o novo normal, né, minha gente? Fazer o quê? Beijo, tchau, tchau. Mini coração para o nosso palhaço Alípio, grande Alípio. Grande, cara, esse ano enfrentou uma barra poderosa, assim, e está vencendo. Está vencendo essa luta que surgiu para ele. É assim que a gente faz na vida. Os problemas aparecem, a gente vai derrubando, vai derrubando, vai derrubando. Continua aí pensando que a gente não está sozinho. A gente não está sozinho. Nós estamos passando por isso juntos, todos nós. Agora, como entrou esse momento circo, Richard... Ah. Tem um artista que eu tenho uma admiração muito grande, talvez muita gente da nossa plateia de hoje não conheça, o Ricardo Tomé. Conhece o Ricardo Tomé? Conheço, por acaso. Fizemos show juntos. Sim, fizemos show. E Ricardo Tomé também é um homem elegante. Ele é acróbata, malabarista, musicista. Não estudou, né? Não estudou. É isso. Resumindo, não estudou, aí tem que fazer isso tudo aí que você está falando e vamos embora. Manja tudo dentro do circo. E ele faz um número que ele fez especialmente para a gente, especialmente para o Pita, que me lembra muito La Nave Va, do Federico Fellini. Assistam, acompanhem e vejam o que ele fala e, principalmente, ouçam, porque é especial. Ricardo Tomé! Olá, meus queridos. Meu nome é Ricardo Tomé. É um prazer estar aqui participando desse evento com vocês. E eu queria deixar minha homenagem ao Emílio Pita de uma maneira um pouco diferente. Eu queria convidar todo mundo que está participando desse evento para fazer um brinde.
Um brinde a esse artista maravilhoso que está do nosso lado. E um brinde também às pessoas que estão podendo ajudar, que estão podendo colaborar nesse momento tão delicado. Então, segue aí o meu brinde. Grande abraço, Emílio Pita! Ricardo Tomé, senhoras e senhores. Genial. Maravilhoso, um grande artista. Conheçam mais, ele tem canal no YouTube, tem canal no Instagram. Conheçam, é um grande artista daqui de Curitiba. Já foi para fora, tem um trabalho espetacular. Senhoras e senhores, estamos chegando no fim. Para não esquecer, a gente tem que fazer alguns agradecimentos, porque está chegando bem no finzinho mesmo. Então, muito obrigado ao Centro Cultural Teatro Guaíra. Obrigado ao Mel Maia, ao Hélio Barbosa, que me fizeram esse convite. Obrigado ao Richard Rebelo, dividindo a cena aqui comigo. Ao Glauber Gorski, que está fazendo um acompanhamento. Ao Renato Jachinowski, que fez a iluminação. Ao Ricardo Rosinha, que pela Vitral está fazendo a transmissão disso aqui. A toda a equipe técnica, Douglas, Daniel, todo mundo. Não vou acabar esquecendo o nome. O Cleverson Cavalheiro, a Mônica Richibiter. Obrigado a todo mundo. E agora, queria agradecer um grupo que foi essencial para o Pita, para a gente não esquecer que a gente está ajudando agora, mas muita gente ajudou antes, que foi criado um grupo de apoio que tinha a Nani Noe, o Cleverson Cavalheiro, o Aldice Lopes, a Mônica Richibiter, o Tadeu Peroni, o Maria Hernani, eu devo estar esquecendo de alguém, por favor, me relembrem pelo chat, que criaram uma forma de tentar apoiar o Pita em algumas maneiras e de verdade apoiaram. Então é imprescindível lembrar das pessoas, lembrar também de uma pessoa muito importante, que foi a síndica do prédio onde ele viveu, que o ajudou muito. Obrigado, Joana, em meu nome, em nome de todas as pessoas que gostam e admiram o Pita, a gente sabe que você ajudou muito ele. Agora, a gente está falando de passagem do tempo, de ficar velho, faz parte da vida, mas não é só uma coisa triste, pode ser algo espetacular. Nós temos agora uma senhorinha que tem muito tempo de vida, mas parece ter 13 anos, de tanta energia. Pela primeira vez, senhoras e senhores, recebemos essa convidada espetacular, fazendo um número de pirofagia. Com vocês, Regina Vogue.
Uma salva de palmas para essa menina, Regina Vogue. Impressionante. A Mel Maia, quando recebeu o vídeo, ela falou que a Regina estava empolgadíssima. Disse que ela ia fazer um número que ela não fazia desde menina, porque a Regina fez parte do circo, assim, né? Ela tem serragem nos pés, assim. E chamou a equipe para produzir o vídeo, para filmar, se preparou. Foi bem bacana e foi importante para a gente que estava produzindo essa história ter esse amor pela vida que a Regina tem. Muito, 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 muito bacana. Posso fazer uma pergunta? Pode, claro. Eu vendo assim a Regina Vogue. Com seus 13 anos. Com 13 anos. E cuspindo fogo. Ela precisa de vacina? Também não. Ah, acho que ela matou qualquer possibilidade de vírus dentro do corpo dela. Ela botou. Grande. E se vacinem, por favor. Pô, nós somos artistas. Faça sua doação pro Recanto, tá? Se vacinem, faça sua doação. Faça sua doação. É uma das causas que a gente Richard tem. Pedindo de joelhos para vocês fazerem doação, por favor. Faça. Tá acabando. Últimos números. Pix para o Recanto do Tarumã, 76614379-001, dígito 91. É o CNPJ do Socorro aos Necessitados. É um trabalho muito bonito que eles fazem. Então, o que vocês puderem doar, se não puder doar hoje, doa amanhã, ajudem. Eles fazem um trabalho sensacional e necessário. Lembrando uma coisa, já que a gente falou do Recanto Tarumã, imprescindível. A Nena me lembrou ali, a gente precisa achar um modo de verdade de mobilizar e fazer ser real. Eu sei que tem um projeto circulando por aí, da Casa dos Artistas, para acolher nossos amigos, nossos colegas que podem precisar. A gente pode precisar. Nós. Quem é que sabe o dia de amanhã? Quem é que sabe o dia de amanhã? Bom, senhoras e senhores, estamos quase encerrando essa nossa live em homenagem ao Emílio Pita. E agora temos um último depoimento de alguém que faz parte desse grupo de apoio. Aliás, me corrigindo, o pessoal do chat me corrigiu porque eu erro. Eu fico brigando com o Richard, mas eu erro muito também. Muito mesmo. Obrigado, Tânia. Dona Tânia, síndica do condomínio, que ajudou muito. Obrigado, Tânia. Você batizou ela de qual nome mesmo? Não, não vou falar, porque o que vale é que ela chama-se Tânia. Obrigado, Tânia. Tânia, obrigado, hein? E agora, vamos ver o depoimento de uma das pessoas que fazia parte desse clube de apoio ao Pita, que é nosso querido homem apaixonado por teatro, empolgado por teatro, Tadeu Peroni. Oi, gente, eu sou o Tadeu Peroni e vou falar um pouquinho sobre o Emílio Pita. Bom, o Pita, o que dizer, né? Eu sou fã, né? Eu tenho uma profunda admiração pelo ator. Para mim é um dos maiores atores deste país, um grande poeta, um grande amigo, com um alto senso crítico para tudo, como todo grande artista tem, né? E muito generoso, muito carinhoso com a gente. Eu traz no apartamento dele, fui até o apartamento dele, levei uma caixa de bombons, né? E entreguei para ele na saída, assim. Peguei na mão dele e falei: Pita, eu vou vir te visitar mais vezes. Você fica feliz? Você ficou feliz com essa visita? Ele falou: muito feliz. E o que me deixa mais feliz ainda é saber que eu não estou só, que eu tenho amigos. Isso me deixou muito emocionado, né? Que o Pita, pelas palavras dele ali, e é para nós, né? Saber que nós não estamos sós e que temos amigos. Então, todo o meu carinho para você, Pita, né? E muito obrigado por tudo que você fez por nós no teatro, no cinema, na televisão e pela vida fora. Obrigado. Obrigado, Tadeu Peroni. Obrigado a todos vocês também, que no dia do amigo, que curioso, né? A gente está reunido com tantos amigos hoje, aqui, por uma causa tão nobre e tão importante. E então evoco, sim, um sentimento muito nobre, que é o sentimento de gratidão. E agradeço a todos vocês por todas as doações que vocês fizeram para o Recanto Tarumã, e pelo carinho que vocês demonstraram estando conosco aqui nessa live para, com carinho, homenagearmos o Pita. Né? Obrigado, Fábio Silvestre. Né? Obrigado por você me estender o convite de estar aqui hoje. Obrigado. Foi incrível, hein? Foi lindo, foi lindo.
Obrigado a todos que participaram, a todos que enviaram vídeos, aos que não conseguiram enviar vídeos. Obrigado a Orly Bar, que se ofereceu, mas a gente teve uma programação aí para a gente ter um pouquinho de qualidade. A gente precisava encerrar antes a seleção e programação dos vídeos, porque a gente é um espetáculo, como diz o Brecht, antes de tudo é entretenimento. Então, a mensagem fica que não estamos sozinhos, como disse o Pita ao Tadeu, que nós somos uma comunidade, que precisamos do outro. Ano passado, eu precisei muito dos outros. E acho essencial que a gente não esqueça que não estamos sozinhos, de verdade. Espero que esse espetáculo fique, de alguma forma, se repita de uma outra maneira, que o Centro Cultural Teatro Guaíra faça um evento mensal chamando artistas, contratando por um cachê que seja para ajudar, porque nós não estamos sozinhos e precisamos um dos outros. Agora a gente vai ter uma última apresentação, um último vídeo, e aí acabou esse nosso encontro que foi delicioso. Obrigado a todos que doaram, que ajudaram, que assistiram, que participaram. E um grande abraço, Pita. Muito obrigado por tudo. Com vocês agora, Alexandre Nero e Orquestra Sinfônica do Paraná apresentando Carinhoso. Não sei porquê bate feliz quando te vê, e os meus olhos ficam sorrindo, e pelas ruas vão te seguindo, mas mesmo assim